O que é o endométrio? Por que consideramos, às vezes, o endométrio como endométrio fino? O que é? Como que ele está formado? Como falei para vocês, o endométrio é aquela camada, nós vamos ter o útero e dentro do útero é como se ele fosse um pequeno tapete que vai recobrir toda essa cavidade. E essa cavidade precisa estar coberta por esse tapete e esse tapete vai ter certas qualidades. O que é esperado como normal. Esse pequeno tapete tem uma, uma espessura suficiente. Essa espessura é considerada como normal entre 6 e 9 milímetros, como mínimo ideal. Ah, doutor, mas eu engravidei eu tinha endometrio de 5. Ótimo, doutor, eu engravidei eu tinha endometrio de 20. Também, mas não pensamos principalmente... Na espessura mínima que se considera, que vai entre 6 e 9 milímetros, dependendo dos trabalhos científicos, dependendo do momento de tratamento ou não, ou se é, por exemplo, de maneira natural. E o endometrio ele está formado por duas camadas, principalmente. Uma camada que é a camada basal, que fica todo mês aí, e por mais que você menstrue, essa camada que se perde será a camada proliferativa ou a camada funcional que chamamos. Mas a primeira camada fica sempre grudada lá no útero e por mais que nos percamos uma parte de cima, a camada basal ela continuará sempre aí e é ela a que a gente estimula todo mês com o crescimento dos folículos. Os folículos produzem hormônios, esses hormônios vão até o útero, esse útero produz uma estimulação, uma estimulação dessa camada, e aí cresce a camada funcional e o endométrio começa a ficar mais gordinho. Naquele momento, onde vocês têm o período fértil, em geral, é porque vocês têm folículos que estão grandes. Esses folículos grandes produzem mais hormônio. Já passaram 10 a 12 dias de crescimento desse folículo e já deu tempo, desde a menstruação até o período fértil, de que o endométrio se reproduza, aumente, cresça essa camada funcional e ele esteja, como por exemplo, com 6 milímetros ou mais.